Peraí. Aê. Pronto. Você tá vivo ainda, cara? Caramba.
Ai, ai, ai. Colocar código é uma coisa que eu odeio, hein, velho. Apertar o L, o R e o A. Só isso. Esse é o Domo Pronto, eu acho. Grande massa. Lobos! Querido Ricote fazendo vídeo de Mario. Ei, cara.
Thank you.